Vamos lá. Suponha que a trajetória percorrida por um objeto voador não identificado corresponda a uma parábola. A uma parábola. Olha aí, Renato. Definida por H igual a menos T ao quadrado mais 6T. Em que H representa o quê? A altura. Em quilômetros. Altura. Alcançada pelo objeto após T segundos. Após T segundos. Nessa hipótese, a altura máxima. Aqui que está parada, né, Marco? Exatamente. Atingida. Falou em máximo ou mínimo, é o vértice da parábola. Exatamente. Função do segundo grau, falando máximo, máxima, mínimo, mínima, é o vértice. Está trabalhando com não o vértice. Não fica aí de quiri-quiri, corococó. E como ele pediu a altura, está do lado de cá, seria o y do vértice. Acabou, exatamente. Vai direto. E aí, no MPP, nós sempre fazemos o quê para achar o y do vértice? A gente primeiro calcula o x do vértice. Se der um resultado inteiro... a gente substitui aqui. Senão, a gente joga na fórmula. Tá? Joga na fórmula do y do vértice que existe. Até lembrando o que a gente falou, né? Função rima com o quê, Renato? Substituição. Se você tem um... tem o outro. Então, vamos lá. Então, qual é a formulazinha do x do vértice? Menos b sobre 2a. Então, pessoal, resumindo a história. Se eu tenho x... eu tenho y. Então, vamos ao cálculo do x. Vai lá, Renato. Vou botar a função aqui... para você separar quem é o A, quem é o B e quem é o C. Então, vamos lá. O A é quem está com a letra, ao quadrado, sempre. Então, o A vale menos 1. O B é quem está só com a letra, 6. O C é quem fica sozinho, abandonado. Ah, mas não tem. Se não tem, é zero. Anota isso aí. Se não tem, é zero. Então, o que, que a gente fala aqui? Acha o X do vértice... tá aqui a se ele for um número inteiro, só substituir aqui. Se for quebrado, tu usa a fórmula do y do vértice. Que é menos delta sobre 4a. É melhor assim, tu vai se machucar. Não vai se machucar. Vai de boa. Menos b sobre 2a. Vai ser menos 6 sobre 2 vezes menos 1. Isso é menos 6 sobre menos 2. Que vai menos dar 3. Com menos dá 3. Deu inteiro? Vai direto. Vai direto. Para achar o y do vértice, que é a altura máxima, é só substituir aqui quem? O 3. Lembre-se, se eu tenho um, eu tenho outro, né? Vai que vai. Como eu achei aqui, o x é um par ordenado. Se eu tenho um, eu tenho outro. Então, para achar o outro, que é o y do vértice, que eu vai me dar aqui a altura máxima, eu substituo direto. Então, vem cá. Ó. Vai ficar menos 3 ao quadrado mais 6 vezes 3. Marca, ó. Isso daqui dá voodoo direto na galera. Bota um parênteses aí, né? Você tem que tomar cuidado, gente, para não confundir esse cara com esse daqui. Correto? Exatamente. Não, bota um parênteses não, né? É diferente mesmo. É diferente. É diferente. Sabe por quê? O que acontece? Aqui, é só você ver, você tá vendo. Exatamente. Quem tá ao quadrado é o menos 3. Aqui quem tá ao quadrado é só o 3. Ou seja, aqui dá positivo e o outro fica negativo. Negativo. Atenção, matemática básica para passar. Acabando essa questão, a gente vai falar que a gente está falando o tempo todo, né? A gente dá até uma... para a gente trocar uma ideia que tem de surpresa aí. É, calma. 3 ao quadrado é 9, só que fica menos 9 por conta do menos. Porque não tem parênteses. Não tem parênteses. Mais 6 vezes 3, 18. 18 menos 9 dá 9. Qual é o meu gabarito? Letra D de Jans. Marco V da vitória aí, irmão.